Caramba, velho, não tô com ninguém. Invisível. Avisei que vai dar merda isso. Morreu! Caralho, moleque, muito cara, velho. Ainda consegui jogar pra porra ainda, mano. É doido, joguei bem ainda, eu achei, ó. Achei que joguei bem, eu joguei bem. Mobile? É doido, me dei ali naquelas puxadas, na defesa. Top. Deixa o like e é isso. Valeu.